História Sobrenatural. Cara, olha isso. Opa! Será que eu achei o poço? Ou a tampa dele, algo do tipo? Não. Ali, passar por baixo aqui, ó. E é isso. Cheguei. Você é louco. Tem algo ali. Existe algo aqui que queira entrar em comunicação? Se manifeste aqui agora. Diga algo pra mim. Entre em comunicação comigo através desse aparelho que há aqui nesse local. Opa! Cara, que estranho. Tive um sentimento estranho aqui agora, pessoal. Deixa eu deixar o aparelho aqui, ó. Vou tentar posicionar ele aqui.
certo? Tive um sentimento. Opa, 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 opa. Cara. É, e olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Voz pode aparecer pra mim aqui nesse momento. Eu sei que voz está aqui. Opa, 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 opa. Cara, que sentimento, pessoal. Opa, opa, opa. Eu peço que voz apareça aqui pra mim. Eu sei que voz estás me ouvindo aqui. Pessoal, meu sentimento de que tem algo próximo aqui é forte, tá? Eu peço que voz apareça pra mim nesse momento. Cara, que sentimento forte agora, pessoal. Opa, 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 opa. Ai, cara, você é louco. Ai, cara. Algo tocou em mim aqui. Foi impressionante. Cara, algo tá saindo daqui, pessoal. Eu peço que voz apareça aqui pra mim. Eu sei que voz estás me ouvindo aqui. Pessoal, meu sentimento de que tem algo próximo aqui é forte, tá? Eu peço que voz apareça pra mim nesse momento. Cara, que sentimento forte agora, pessoal. Um bom tempo gravando, isso desgasta mesmo. Eu vou estar retornando lá pra cima. Ui, cara, caiu a lanterna aí, eu falo pra vocês, ó. Olha isso, caiu a lanterna de testa aqui. Tô só com a outra, certo? Deixa eu arrumar aqui. Calma aí, pessoal. Tô arrumando aqui a lanterna. Algo tocou aqui, derrubou a lanterna de testa. Eu tive um sentimento muito forte ali agora. Cara, dá pra escutar algo aqui ao meu lado, pessoal. Cara, é alto aqui, mas tá voltando. E agora? Eu acho que é aqui, ó. Eu acho que é aqui. Cara, acabo ficando perdido aqui. Eu não sei o que é que tá me confundindo aqui nesse local. Cara, não é fácil. Aqui, ó. O mato quebrado. Acredito que é aqui. Ah, isso. Deve ter uma parte aqui, ó. Com mais limpo, tem um caminho. Vou falar pra vocês, eu fico perdido. Opa, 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 opa. Os negócios vão encostando aqui, não é legal. E agora? Aqui? Ou aqui? Não sei. Por aqui. Eu falo pra vocês, não é fácil, olha isso. Eu acredito que seja aqui, ó. Parece que eu tô vendo ali parte da cocheira. Madeiras. Você é louco.
Não foi fácil descer ali. Vou virar aqui pra mim, pessoal. Não foi fácil descer ali. Cara, eu tô me arrepiando de uma forma, pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui, olha isso, ó. Olha isso, enruga, enruga. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada, ó, pra vocês verem. Cara, enruga de estar nesse local, certo? O sentimento de que tinha algo próximo ali foi tão forte que doeu até os chakras. Cara, não foi fácil, tá? Vou estar me aproximando aqui agora dessa cocheira, mostrar aqui. É isso. E olha o tamanho dessa árvore. Cara, você é louco. Enorme. Até parece a árvore de Samhain, né? Mas não é. Ah, a árvore de Samhain é muito mais alta. Mas aparenta ter a mesma largura. Cara, o sentimento de que tem algo me acompanhando aqui é impressionante. Agora nesse momento, pessoal, tô sentindo uma certa tontura aqui agora. Cara, é impressionante. Um calor imenso, uma tontura. Não tô entendendo o porquê. Existe algo aqui próximo a mim? Eu peço que vós entre em comunicação comigo mentalmente. Se manifeste aqui nesse lugar. Opa, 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 opa. Cara, você é louco? Cara, impressionante, pessoal. Impressionante. Tá ligando o aparelho aqui. Se comunica. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. Deixa eu virar aqui pra mim. Pessoal, o aparelho aqui mostrando. Olha isso, pra vocês verem. Cara, é impressionante. Olha isso, cara. Isso arrepia. Isso arrepia. Vocês não têm noção da comunicação aqui no local. A lanterna acaba ficando pra dentro. Aqui eu vou estar desligando o aparelho, pessoal. Ele já mostrou aqui. Pra mim segurar aqui a lanterna de peito. Cara, eu tô muito exausto aqui em relação ao local. Certo? Existe sim algo aqui próximo que está se comunicando. Voltar aqui por esse caminho. Eu vou estar finalizando lá próximo à cerca.
Opa, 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 opa. Oh, cara, são as partes de teia de aranha que vem no rosto. Não é legal. Oh, cara, que estranho. Que estranho o sentimento aqui no local. Opa, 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 opa. Tem alguma coisa me confundindo aqui, pessoal. Não é legal, certo? Eu vou estar retornando lá, pessoal. Acho que o caminho é esse aqui. Opa! Cara, vocês viram isso aqui ao lado? Vocês viram isso ao lado aqui, ó? Espero que a câmera tenha pego. Cara, foi impressionante. Você é louco. Cara, meu estômago tá doendo demais, pessoal. Meu estômago tá doendo demais. Finalizando aqui, tá, pessoal? Eu vou estar finalizando aqui nesse local. Infelizmente, meu estômago tá doendo demais, certo? Opa, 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 opa. Oi, cara, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Cara, foi impressionante. Cara, cê é louco. É isso aí. Eu vou estar finalizando aqui, certo? Opa, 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 opa. Cara, é isso aí, pessoal, tá finalizando aqui. Vou estar fazendo um retorno. Tá pra chegar aqui o Spirit Box, tá? Que tá vindo lá dos Estados Unidos. Cara, um hiper mega aparelho que eu vou estar fazendo as comunicações. Minha cabeça começou a doer demais aqui, pessoal. É isso aí, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.
da Band.